Vai começar. Sim, sim, Davi. Vem cá, não. Cai balão, aqui na minha mão. Cai na rua do sabão. Olá, galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para fazer mais uma atividade especial para vocês, crianças, tá bom? É infantil 3 e infantil 4, ok? Uma aula também que a gente vai treinar nossa coordenação motora, tá bom? Uma aula bastante interessante. É, agora vou mostrar para vocês os materiais para a gente fazer essa atividade bem legal, beleza? Então, pais e mamães, ajude seu filho aí com os materiais que ele vai precisar para essa atividade, tá bom? Então, vamos lá. Vamos. Então, galera, vou mostrar o material que a gente vai precisar para fazer a atividade de hoje, tá bom? Aqui, atividade. Mostra aí, Davi, a tampinha pro pessoal. Olha. Vamos pesar das tampinhas. Vamos precisar das canetas. Três canetas. Mostra aí, pessoal. Muito bem. E vamos precisar também, coloca aqui, Davi. Vamos precisar também, gente, ó, de garrafas, tá certo? Três garrafas amarradas na corda. Desse formato aqui, ó. Depois eu vou ensinar pra vocês como é que faz assim, ó. Amarra aqui na boca da garrafa, tá certo? A gente vai ensinar agora como fazer essa atividade. Então vamos lá, vamos começar. Gente, a atividade é o seguinte. O Davi Lucas vai pegar a caneta, pega a caneta, Davi. Bem fácil, ó. Vai colocar aqui dentro, só um. Olha só. Coloca a outra aqui, Davi. Isso, estamos trabalhando a coordenação. Muito bem, coloca a outra caneta aí. Agora você vai tampar as garrafas. Tampa aí as garrafas. Pega uma de cada vez. Mas não tem problema não. Vai. Bota no chão. Tá vendo, gente? Trabalhando a coordenação motora fina com as crianças, tá bom? Olha aí, que atividade bem interessante, bem legal. Olha aí. Próxima tampa. Isso. Fecha, Davi. Força na mão. Muito bem. Próximo. Muito bem, Davi. Parabéns. Olha só. Força, concluiu a atividade. É isso aí. Então, galera, essa atividade aí trabalha a coordenação motora fina também, igual o vídeo da semana passada, tá bom? Então, ajude o seu filho aí com essa atividade. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Faça essa atividade em casa, beleza? Grave o vídeo, mande aí para a escola para a gente estar repostando essa atividade com o seu filho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula, galera. Tchau, tchau, crianças!